Partiu, família. AKM, não é de KM, não é AKM. Ouvindo? Não, eu tava lá atrás. Mas o que a gente vê, eu peguei. Hã? Vira, eu tentei acompanhar, que eles me acompanharam, tava lá no fundo. A carteira cair, Pivete Moreira. Porra, tá cheio de carro agora. Bicho, deu um grau a 106 por hora, caiu, foi tudo. Tomara que não tenha sido celular, porque se foi, acabou com ele todo. Sei não. Pegou? Aí quando chegou na pista, tinha na parada, achou 10 reais, pegou 10 reais. Agora, caiu a carteira, pô. Aí, aí, aí. De Moreira, pô. Ele empinou, caiu a chave. A 106 por hora, meu filho. Ó, aqui, né? A carteira fechou pro jeito. O primeiro que caiu foi a carteira, pô. Caiu a carteira, depois a chave, depois 10 reais. A chave? A chave não vi, não. Ah, pegou já. Cada um pegou um pedaço. Tá, eu bi. Vamos ver, esse bicho puxou um grau a 106 por hora. Caiu, foi tudo. Fecha, 106, velho. A carteira. Ó, passear esse, velho. Vem agora a placa de Léo. Bora. Tô falando, só tem doido.
Ô maluco, o que isso é? O que? O Mini tá bom assim. Aquele modelo aqui, então assim. Um grau foi essa velocidade aqui, ó. Caiu foi tudo. Olha lá, olha lá, olha lá. Só tem maluco. E demônio a gente se choca. Mas Deus é bom. A gente é doidão. Mas Deus é amoroso. Nada ali. Até parou de dar o grau depois dessa. Ai, sai, cara. Essa é loucura, você só encontra aqui na família Itabunato, que eu já falei pra vocês. Quem chegou agora aí já chega logo se inscrevendo. Porra, fiquei pra trás. Mas aqui é tre-tre, papai, nós acompanhamos. Ave Maria, os meninos tá pulando, que é a bola tudo, meu Deus do céu. Opa lá, opa lá. Não sei se vocês estão vendo porque a GoPro pega a amplitude longe. Mas os meninos estão pulando, que é a bola tudo. Eita, eita. O menino quase se rumo ali. Tem o quê? Ele é tomado? É, eu vi ali! Chambou de lado assim! Falei que Deus é bom, não deixa, hein? Tá pra cá! Toma! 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 Boa, dá produções, deixa tudo zero. Olha o grau, olha o grau. Galinho que subiu. Quando sobe pro radar. Tá sendo radar no grau. A hora parou, a hora parou. A hora parou. Olha o Léo Crédito. Olha a placa de Léo Crédito. Acompanha, isso é família que eu não assisti. A tua é doida. Olha os meninos como passam. Toma! Toma! No pé dos ouvidos! Eita! Olha aquilo! Subiu 3 graus! Léo Crete, Cearense, Calilão! Ainda faz manobra! Quantos graus, menino? É família Itabuna Cite. Toma de novo. Ih, subiu não. Bate, posso chutar. Bota a bicha toda pra cantar.
alto, compressão no carburador. Motinha 94, bem nova. Vamos ficar por aqui, o vídeo não ficar muito longo. É nóis, tamo junto, família Tabunassi, já até o fim, espero que tenham gostado. Compartilha com os amigos, deixe seu like, se inscreve se não for inscrito. E tamo junto, até o próximo vídeo.